Pedal sem compromisso, bom dia, boa tarde, boa noite. Parece que eu estou aqui numa sala escura, mas na verdade hoje eu vou falar de estresse. E quando a gente fala de estresse, a gente se sente numa sala escura. E aí é onde entra a bicicleta. A bicicleta entra justamente num elemento, numa válvula de escape que eu acredito muito e que tem surtido muito efeito na minha vida, justamente por dois grandes fatores. E o primeiro fator é esse que eu vou falar para vocês agora. Aí, pedal sem compromisso. Aí, galera do Pedal Sem Compromisso. Bem, estou aqui entre Pimenta Bueno e Cacoal. Hoje já é o que? Umas 5 horas. E o que eu estou fazendo aqui entre Pimenta e Cacoal na BR de bicicleta, né? Um tratamento médico contra o estresse. Então estou fazendo um tratamento. Estou substituindo um problema psíquico, um problema mental que eu tenho, por um outro problema. Um problema muito melhor. Um problema de chegar até o meu ponto de destino, de me esforçar ao máximo, de fazer bem para o meu coração, de diminuir os índices glicêmicos. Isso faz bem para a cabeça, eu esqueço os problemas. Na verdade, agora eu não tenho problema, meu único problema é chegar. É uma delícia chegar, ver a natureza, ver a paisagem, ver você se locomovendo com suas próprias forças. É até muito bom. Isso é uma atividade anti-estresse sensacional. Então, galera, o primeiro ponto. Pedalar realmente tira o estresse. Você tira o estresse corporal, né? Você descarrega aquela energia negativa que você acumula durante a semana, ou no meio da semana você pode fazer. Você cria um outro ponto de interesse que te desloca daquele foco que você tem, você fica, né, neurótico com aquilo. Então você consegue deslocar sua atenção para outra coisa, né? Aqui o que você precisa é pedalar, se empenhar, desviar de caminho. Você pode morrer. De repente você morre, atropelado por uma carreta dessas aí. Mas são ossos do ofício, né? Então não falei que ele desestressa, mas ele também tem risco. Mas é isso aí, gente. Vamos pedalar, vamos tirar esse estresse aí. Bem, pessoal, eu tô sem pedalar. Fazem 2 semanas, eu pedalei a última vez com a Oge numa trilha bem legal que teve aqui, aí ela foi vendida, a minha bicicleta KHS está em outro município e eu não tive tempo de buscar. Mas eu acho interessante disso, que isso repercute negativamente na minha vida, porque você não tem aquela válvula de escape, você não tem aquela terapia que você faz quando está pedalando. E gravando nesse fundo preto aqui, foi uma opção fazer isso, porque a gente se sente enclausurado quando a gente está estressado, a gente se sente aprisionado. Por quê? Porque parece que você está sendo pressionado e isso cria em você uma certa ansiedade. Eu não sou psicólogo, mas eu estou falando o que eu sinto. E aí a bicicleta, ela age como uma espécie de se abrir, né? Dá uma olhada aí como é que a gente se sente. A diferença dessa clausura aqui, essa clausura que pode ser inclusive a sua clausura mental, para aquilo que a gente consegue na bicicleta. Olha aí, ó. Final de tarde aqui em Vilhena. Lugar bom de pedalar, hein? Clima gostoso, fresco, mas muita luz, né? 600 metros de altitude ajuda muito. Muita luz enquanto tem. Vamos ver a noitinha. Bora! Bem, pessoal, o resumo da ópera aqui é que eu encaro o ciclismo como uma válvula de escape contra o estresse, reduzindo aí as tensões e as pressões do dia a dia, buscando
substituir um problema muito amplo e mental que me atrapalhe por um problema mais simples. Então a gente faz sempre substituições, como mostrou o vídeo. E também, por outro lado, abrindo a perspectiva de olhar outras coisas, de ter outras sensibilidades, de escutar outros sons, de ter contato com outras experiências. E isso faz a gente sair um pouco daquele eixo bitolado de ficar toda hora olhando para o celular, de ficar aí olhando no computador. Então esse contato com a natureza, essa energia que a natureza dá para a gente, com certeza é muito bom. Quem tem esse contato, quem tem a possibilidade de ter esse contato, vive mais e vive melhor. Eu só acho que a gente tem que tomar muito cuidado com o ciclismo quando ele se torna uma obrigação. E quando ele é carregado de promessas que você tenta cumprir para você mesmo, promessas de pedalar, fazer tal coisa, promessas que de repente elas caem para você não como algo positivo que te jogue para cima, mas como algemas, como amarras, você fica muito vinculado à tua performance. Você fica, né, aí pautado de que você tem que atingir tal média, que você tem que fazer tal coisa, que você tem que subir tal morro. E aí você vai perdendo o melhor do ciclismo, que é justamente a libertação do ciclismo. Então se você pratica o ciclismo como forma de aprisionamento, você que não é atleta profissional, vocês sabem que todos os atletas profissionais eles passam por uma pressão muito grande de metas, uma pressão muito grande de resultados, mas você que não é ciclista profissional e que você tem os seus resultados e as suas metas conectadas à sua outra profissão, então você deve tomar muito cuidado para que o ciclismo não se torne um fardo para você carregar. Eu sempre encaro o ciclismo como um prazer, como quando eu pegar na bicicleta, o meu corpo ele vai ter a sensação de prazer, ok? É isso basicamente que é a mensagem aqui do canal Pedal Sem Compromisso. Deixa eu mandar uns abraços aqui para a galera que sempre acompanha a gente aí, tá? Então, a gente não perder aqui a tradição, eu quero mandar um abraço aqui para o Ricardo Muriqui, uns comentários bem legais, Ricardo, que eu gostei bastante. Também para o Gilmar Cardoso, tá? Que sempre está acompanhando o canal. E para quem mais? Três Rios, Rio de Janeiro, para o Eduardo Costa, que sempre acompanha a gente aqui. Tá? Pedro Silvestre, tem muita gente que acompanha a gente, tá? Manda um abração aí no coração de todo mundo, se gostar, curte, se quiser compartilhar e se quiser se inscrever no nosso canal, seja bem-vindo.